o mítico RX-Red do Magmai. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e olhem só onde é que a gente está. Já de dia, já dormimos tudo e hoje é dia de montagem de tudo. Estamos na Polónia, em Varsóvia, para a final do Drift Master. Nem vai ser bom, um ambiente brutal, a organização disto é só qualquer coisa de descomunal e claro, estamos aqui com o Diogo Correia para ver esta prova. Estou ansioso por ver este estádio por dentro e ainda neste vídeo vamos ver isso. De momento, estamos a ajudar o Diogo a montar tudo e mais alguma coisa e o carro já saiu na plataforma, vamos ver como é que isto se procede. Enquanto eu estou ali à frente a organizar tudo, vocês conseguem ver que aqui atrás o Diogo tem de desmontar basicamente esta parte toda do carro e esta fica assim, encaixa ali na perfeição, esta parte aqui, e pronto, isto é uma plataforma que sai para fora devagarinho e o carro vai aqui dentro. Como vocês podem ver, fica assim. Para tirar para fora umas rampinhas e ele sai para fora e depois aquilo fica ali tipo uma mini oficina para fazer o que é necessário. Oh Paulinho, aperta Paulinho, aperta. Falta 13, falta 13 ali para baixo. E assim facilmente temos o carro cá fora, aparato bravo, que canhão, ansioso por ver os carros a fazer barulho dentro deste estádio. Imaginem só o basqueiro que não vai ser. Temos aqui maltinha também a chegar, temos outra malta que já chegou, que já está montada para lá para baixo, malta da Red Bull, etc. Pá, eu vou-vos mostrar aqui um bocadinho de tudo, entretanto vamos só ajudar aqui o Diogo a montar as coisas, entretanto vamos dar uma voltinha pelos paddocks também e vamos lá dentro do estádio ver o aparato que já está. Tudo montadinho já aqui atrás de nós, como vocês conseguem ver. Agora vamos dentro do estádio dar uma vista de olhos, isto está a ficar muito completo. Carros a chegar, eu estava a adiantar ali um bocado de trabalho, mas já, carros a chegar. Vamos dar uma vista de olhos dentro do estádio, ver o que é que a casa gasta. Depois vamos dar aqui uma voltinha no paddock para vos mostrar o que é que nós temos aqui. Como assim? Jesus! Bandeira de Portugal. Já, nos represente Tuga ali. Nem é bom, olhem para isto. Meu Deus! Mano, sabes o que eu tenho a dizer? É que, até para tirar os óculos para ver melhor, visto isto na televisão, ou a acompanhar, parecia maior. Oh Vitor, não parecia maior a ver tipo os vídeos? Tipo, é logo a percepção que eu tenho, tipo a ver. Mas daqui de baixo parece-te mais pequeno, quando estás nas bancadas. Ok, ok, ok. Mas tipo, a ver os vídeos, agora a ver aqui ao vivo, estar aqui, não é? Parecia-me bem mais pequeno. Tem noção maior da distância se dás a voltar pela estrada. Pois, ok. Notas que é tão pequeno quanto parece a vida. Ei, mano, mas que sonho. Jesus, olhem para isto. Isto vai estar cheio de pessoal a ver os carros a rolar aqui. E depois isto deve entoar aqui de uma maneira. Isto aqui é o melhor show que podes ver de drift. Jesus. Meu Deus. O melhor show que podes ver de drift. Subimos nem a metade do estádio. Só para isto atrás de mim. Jesus, que vista daqui ao Vitor. Jesus, meu Deus, eu imagino amanhã os carros pá, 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 pá. E aqui, olha, aqui é uma zona fixe para se ver, que eles vêm ali com o clipe frontal, depois drift zone. Jesus, vamos dar aqui uma voltinha nos paddocks depois de ver o estádio. Pá, temos aqui carros bravos com patrocínios bravos. Vocês já sabem o que é que a casa gasta. Também somos patrocinados pela FMIC, por isso temos aqui dois suprazinhos da equipa GR. Nunca pior. Pá, uma coisa que eu fico surpreso é caminhões, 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 caminhões e caminhões. Nem é bom. Oh, mudar motores, nem é bom. Jesus. E aí, os que trazem um Supra, dois Supras e andava aí o S15 também algures, só porque sim, ou seja, Jesus, balanças e o caralho. Tchau. Esse aí é o melhor amigo do Vitor. Troféu Diesel. Ora bem, o verdadeiro dos verdadeiros, para mim o melhor do mundo, carro muito bravo, acho que é a primeira vez que eu estou a ver este carro ao vivo. Jesus, que coça. E claro, com a FMIC ali no represento, como é óbvio,
nem é bom. Temos aqui o verdadeiro, vocês já viram este carro certamente aqui no canal, foi o carro que eu me inspirei para fazer o meu este ano, e para a semana vamos andar com o Bugsy também, umas tinhas que vamos fazer, por isso fiquem atentos, mas já, também está aqui. Continuando aqui com o paddock, temos aqui também o carro do Adamelzi. Temos aqui mais algum povo também, coisas bravas, tipo assim, V8s, bravos, Jesus, que Deus. Não digo nada, só óleo. Ai, ai, claro, aqui o grande Diogo, como é óbvio, quando chegas a um evento e estás a descarregar o teu carro do contentor diretamente, o verdadeiro Mad Mike, tchau. Jesus, quem percebe de drift, quem sabe de drift, sabe o quão mítico este carro é. Jesus, isto é um sonho, estar aqui a ver este carro a ser descarregado e vê-lo a correr amanhã, vai ser tipo qualquer coisa de descomunal. Jesus, ai meu Deus do céu. Olha, ficamos aqui dentro a ver umas cenas, só vai dar aqui umas voltinhas. Qual é o sentimento que estás aqui sentado e sabes que amanhã vais estar ali a puxar duro e forte? Neste momento o sentimento é só que passa o tempo. Era? É. Mas tens assim uma perda? Não, nesse aspecto estou tranquilo, é só mais tipo o querer andar, estás a ver? Aquela cena de querer andar agora. Mano, olha, peraí, olha este barulho, mano. Ai, Jesus. Isto é soft, deve ser os carros mais ou menos X aqui, a nível do barulho. Não, ei, Jesus. E o James ainda vai andar daqui um bocadinho. Já, tem um motor, tem um motor fixe, tem um motor que eu, é normal que faz o barulho enquanto sais. Tipo, isto sim, já dá, o que me dá é a vontade de ir andar. É, eu sei, então eu estou aqui, estou a puxar todo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Bem, vamos ver aqui uma passagemzinha de um carro que faz barulho e depois de um carro que faz muito barulho. Mike ligou o carro sem me dizer que o Mad Mike ligou o carro. Chegou! Deste carro, o mítico FX7 do Mad Mike. Olhem só para isso. Jesus,
acaba aqui a noite a ouvir isto na boa. Ver carros é fixe, mas olhem aqui, os verdadeiros Car Vertical. E se tu procuras saber o histórico de um carro, procuras comprar, ou se já compraste e estás curioso ou curiosa para ver o histórico do mesmo, podes utilizar o código PJTCR para 20% de desconto no teu relatório. Consegues ver coisas como quanto é quilómetros, situação financeira e jurídica e danos. Se fores a danos, podes ter até uma estimativa de quanto pode ter custado reparar esses mesmos danos. Se fores a fotos, se porventura o carro foi entregue a uma leiloeira, consegues até ver fotos desses mesmos danos. Em quilómetros, se houver alguma discrepância nos mesmos, já sabes que calhar é de evitar comprar esse mesmo carro. Se fores a cronologia, consegues ver por onde o carro já passou, quantos países já frequentou e algumas vezes até quantos donos já teve. A Car Vertical está disponível em 35 países diferentes, ou seja, se o carro que tu procuras comprar pertence a um desses 35 países, principalmente agora com todos os importados, visita já a Car Vertical, já sabes, código PJTCR para 20% de desconto. E sim, como consegues ver aqui e noutro aí algures, a Car Vertical está em todo lado. Vou mostrar mais uma ceninha aqui que vou mostrar um bocado, um carro de uma mulher a andar, e isso aí é dar valor, sim senhor, muito bem. Esta senhora já é bastante conhecida, mais à base de outras coisas, não do drift, mas quem quiser que pesquise o nome dela, quem gosta de cara a terrasteiro, digamos assim. Topzão, mais um, este andava com uma carrinha no ano passado, agora anda com este carro, muito fixe também, brutalis, brutalis. Uma ceninha aqui muito, muito fixe, que é Carbon Fiber Everywhere, Jesus, com LS. Isto é um 15, mas já reparaste por menor, todo em carbono. É, filho. Tchau. Dinho é bom, sabe, maluco. Com B8, está novo. Tchau. B8 e turbo, só reparei agora. Ah, mesmo? Este é o verdadeiro... É o verdadeiro... Bravo, quem não conhece, o rapaz que conduz este carro não tem braços, conduz com os pés, está aqui para competir, claro, patrocinado pela grande FMI, como é óbvio. E vejam vídeos deste rapaz na internet, que é surpreendentemente, estupidamente maluquices. Nem é bom, o carro está todo adaptado para ele. E eu conheci-o inicialmente no Top Gear, há 10 anos atrás, foi a primeira coisa que eu vi deste carro. Já não me lembro. Nem é bom. Nós temos aqui, é o carro... A 15. É por causa do razão. Também, sim. Nós temos aqui o carro da FMIC, este carro pertence à FMIC, está a ser conduzido por um amigo deles, e está muito fixe esta nova livre que eles puseram agora para esta prova. Amanhã vamos estar com eles aí também, por isso, pá, muito, mas muito fixe. Entretanto, já anoiteceu, vamos agora ao briefing ver que é um briefing a macho. Pelo menos é o que ele diz. O que é que notas mais diferente deste briefing? Só vais ao briefing do maior campeonato do mundo, ou do melhor campeonato do mundo. Sim, opa, o que eu noto e o que poderia melhorar daquilo que estou habituado a fazer. Vamos fazer assim. Eu não vou dar a minha opinião, porque eu estou cá sempre, não é? Tu dás a tua ao pessoal quando seis. Ok. É mais fácil. Ok. Porque tu vives lá, estás a ver? Tudo bem que eu estou a viver lá com o Gonçalo. Sim. E sei a diferença. Yeah. Quero que tu digas, tipo, o que vais sentir aí ao pessoal. Pode dizer que, pessoal, o que é um briefing é basicamente sempre antes de uma corrida, e às vezes também durante a corrida, de um dia para o outro, temos sempre uma reunião entre todos os pilotos, júris, etc., para darem as ordens, para dizerem o que é que querem, o que é que não querem, para darem ideias de como se calhar vão julgar, e se calhar algumas ideias de pista, o que é que mudou na pista, etc., certo? Até essa ideia tu vais mudar a ideia deste briefing. Ok.
pronto. Por isso ele, quando sair do briefing, vai explicar tintim por tintim o que é um briefing. Exatamente. E o que ele sentiu ao ir a este briefing. E eu, se puder filmar qualquer coisa, não vou filmar. Sim, pode. Ele vai filmar um mais vedetas do que sei lá o que é. No meio destes, sou um menino. Thank you guys. We feel that especially if the track is wet, we are going to be splitting hairs with you guys, and we're going to be really nitpicky on the small little details. So make sure your spotters are clarifying exactly what that means with us during the spotter cycle, okay? O briefing está feito, já falo com vocês, mas olhem só esta vibe. Já saímos do briefing, fomos ali, estava a ver ali, parece uma festa, não é? Uma party brava. Falando no briefing, primeiro, a tua opinião. Primeiro, notei logo uma diferença. Certamente vocês também foram indicados para o fazer, foi de fato vestido no briefing. Lógico. Certo? Nem toda a gente o faz, eu também já não o fiz, agora faço, sempre. Mas é, passa aquela imagem, claro que também vamos comparar a imagem que isto tem para um campeonato português, é totalmente diferente. Sim, lógico. Mas faz sentido, e se queremos que as coisas cresçam, temos de mudar o exemplo. Para começar, depois, uma coisa que eu notei é que foi quando alguém faz uma pergunta, não há comentários. Ou seja, o único comentário que há é, primeiro, ou de quem está a fazer a pergunta, ou de quem tem de responder a pergunta. Sim. Que é simplesmente o júri, certo? Isso lá não acontece, já aconteceu comigo. Queria fazer alguma pergunta e de repente logo sussurros bravos, etc. Que eu via tudo, menos o júri. Muita coisa, mano. A organização, os power slides, que é sempre fixe. Claro que nós estamos a aprender e temos a aprender com os melhores, como é óbvio. Uma coisa que eu noto muito que quando vou lá aos briefings com o Gonçalo sinto a falta é a explicação geral do que é necessário fazer. Aqui o briefing, eles dizem exatamente aquilo que tu tens que fazer. Só sais daqui com dúvidas se tu quiseres, já vim dizer, não é? Pronto. E mostra-te o que é que tens de fazer, o tipo de entrada que querem ver, yeah. O ângulo, blá blá, tudo. Uhum. E isso sim é um briefing, explicam-te exatamente aquilo que eles querem ver. Exatamente. E tu consegues questionar as dúvidas. Exatamente. Antes da corrida. O problema de lá é que as dúvidas surgem após a corrida. Yeah. E não é o correto. Yeah. As dúvidas têm que surgir antes da corrida. Exatamente. Pá, e é o que eu digo, acho que o briefing é isso mesmo. É explicar o que é que tu vais fazer. Exatamente. Agora, vamos taxar. Este vídeo ainda vai consistir dos treinos da manhã. Houve uma regrazinha que eles puseram lá, que se calhar vai afetar um bocado o show do drift, que é, supostamente esta semana existe a maior tempestade dos últimos tempos. E supostamente vai chover, que nem é bom. Como este estádio é fechado, eles vão optar por molhar um bocado a pista, e manter o estádio fechado. Irá ser uma prova à chuva. Exatamente. Uma chuva artificial. Exatamente. Que é melhor do que chuva. Porquê? Porque primeiro a pista vai estar sem borracha. Vai eventualmente ganhar alguma, mas isso é normal. Do que simplesmente começares a seco e de repente acumular borracha, e depois vai acontecer como há 2 anos atrás aquele esteiro. Exatamente. Que houve, não é? Só prova disso. Exatamente. Eu sei, eu vi. Por isso, pá, vai haver essa diferença. Não vai ter aquele show do fumo no ar, etc. Exatamente. Mas pá, pode ser que melhore para amanhã, neste caso para sábado, e eles entretanto abram o teto do estádio. Por isso, está aqui explicado, vamos comer, entretanto já falo com vocês. E sabem o que é que eu tenho a dizer? Banho tomado, estamos todos preparadinhos agora para descansar até amanhã. Amanhã o dia começa cedo, os treinos começam às 8h30 da manhã, por isso, a loja que se pega pronto, eu vou-vos mostrar tudo. Depois os treinos ainda vou incluir neste vídeo. Ligações vêm para outro, uma coisa. Até amanhã. E bom dia, cá estamos nós de volta, sexta-feira, na Polónia, e a pôr o carro prontinho para ir para os treinos. Ou seja, a parte dos treinos ainda vai estar neste vídeo, por isso fiquem por aí, vamos ver muito barulho e muito releio. Bora. Sabes que estás numa competição do carago quando estás aqui na pré-grelha, vá dizendo assim, está aqui o carro de Diogo, tens o Mad Mike atrás de ti para correr na mesma pista que tu. Que sou! Ai ai, o pessoal está aqui a gostar-se de tudo! Jesus! Vamos embora para dentro do estádio para ver os treinos. Imaginem assim uma entrada e tu dizes já, é para ver um jogo de futebol. Nah, sacode! É para ver drift! É um aparato! E não é o carro a gasolina que está a mandar os touros, é o carro a gasóleo.
Vitão, Vitão, mete os olhinhos, Vitão. Olha aquele esteiro. Oh, bum, bum. Agora o Adam LZ, e este aqui foi aquele que eu vos falei que o moço não tem braços, mas conduz, que é uma maravilha. Aliás, o Vitor conduz melhor que nós dois juntos. E vós tendes quatro. Agora pensa. Tchau. Olha para aquilo. Sim, vou dar como terminado este vídeo. Os treinos já aconteceram, filmámos algumas coisinhas, o Diogo conseguiu dar uma voltinha, teve ali um stress com uma manga, desde nada demais, já está resolvido. Vai haver mais alguns treinos antes das qualificações, vamos abordar essa parte e vamos diretamente para as qualificações. Por isso fiquem por aí, o próximo vídeo vai ser a ação brava. Este vídeo foi mais à base do setup aqui no Drift Masters e vemos o que é que se passa aqui nos paddocks. E sim, vimos aquele carro mítico do Mad Mike. O trabalhar é qualquer coisa de brutal. Música ambiente top, siga para bingo, vemos aí num vídeo muito em breve. Tchau, tchau! We'll be right back.